Buraquinhos do meu coração, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje, mais um vídeo de enfeites de Natal para você. Mini árvores no vasinho, uma graça para você decorar aquele cantinho da sua casa que estava esquecido, que estava sem graça e deixar aí o mês do Natal mais alegre, tá? Se você não quiser fazer para você, faça para presentear e faça para vender. Também dá para ganhar um bom dinheirinho, viu, gente? Não esquece de assinar, de ativar o sininho aqui para você receber os meus vídeos novos. Não esquece de deixar o nosso like e de compartilhar um dos nossos vídeos aí nas suas redes sociais, tá? Você que já é inscrito e me segue aqui no canal, venha fazer parte da nossa comunidade aqui do YouTube. E indique o nosso canal aí para os seus amigos, ok? E você que ainda não é inscrito, inscreva-se. É só clicar aqui embaixo no vermelhinho, tá bom? Bora lá, vamos começar a arte de hoje. Bom, pessoal, para a gente começar a fazer nossa mini árvore de Natal, você vai precisar de um molde. O meu eu peguei no Google, digitei lá molde de árvore de Natal e apareceu vários formatinhos, eu peguei esse. Passei para o feltro e cortei. O próximo passo é a gente costurar ou colar, se for da sua preferência, tá? As duas partes. Eu gosto sempre de costurar, faço ponto bordado com a linha Cleia, que é a linha de bordado, mas eu vou estar usando a multicolor, que é aquela colorida. Eu tenho aqui uma já, que eu já costurei, ó. Para mostrar para vocês, para o vídeo não ficar muito longo. Então, já emendei toda a parte. E o próximo passo é a gente encher ele com a fibra siliconada, que é essa que a gente compra em lojas de artesanato, tá? Então, eu tenho mais um aqui, que eu já enchi e já fechei. Olha que gracinha que fica. Próximo passo é a gente personalizar e decorar essa árvore. Lembrando que o que eu vou fazer aqui é apenas uma sugestão. A decoração é por conta da criatividade de vocês, ok? Você pode usar lantejoula, paetê, chatum, meia pérola, fitas de cetim, o que você quiser. Quanto mais enfeitadinho, colorida, mais bonitinha vai ficar. Então, eu vou começar esse processo para a gente ir para o próximo passo. Então, eu tenho aqui minha caixinha com os acessórios e eu vou começar, ok? Vamos lá então. Bom, pessoal, depois que a gente personalizou as nossas arvorezinhas, o próximo passo é muito simples. É só pegar um palitinho de churrasco e colocar aqui no meio da costura, tá? Aí você vai enfiando ele até o ponto que você achar necessário. Depois, é só a gente pegar um vasinho, meu vasinho de MDF com decupagem. Tem vídeo ensinando a fazer decupagem em vasinho aqui no canal, confira. O que que eu fiz? Peguei pedrinhas, enchi e vou espetar
meu palitinho aqui. Depois eu vou fazer isso com as duas mãos, porque vai ter que ir mexendo nas pedrinhas até ele chegar no fundo, tá? E tá pronto. Se você não quiser usar esse tipo de vasinho, você pode fazer vasinho de gesso com um copinho descartável. Também tem vídeo ensinando como fazer vasinho de gesso aqui no canal, tá? Ou você pode pegar um vasinho que você tem aí na tua casa também. Esses palitinhos decorativos você pode colocar até no vaso de planta, fica muito bonito. Ou pode reciclar garrafinhas, garrafinha de refrigerante, garrafinha de leite de coco também é uma boa pedida, tá? Então eu vou colocar aqui o meu palitinho e já volto para mostrar o resultado final para vocês.